Tinha passado a chuva, mas tá com ventinho de chuva de novo. Acho que vai chover um pouco mais. Vou levar mais umas pedras embaixo. As pedrinhas a mais. Ficou pesado. O caminho tremendo que tá pesado aqui, ó. Um baldinho com pedra. Tem que aproveitar cada segundo aqui para filmar, porque daqui a pouco vai dar escuro. E hoje eu não filmei, né? Só pra lembrar aqui, minha chácara, né? Vou mais um. Devia ter vindo de bota aqui. Nossa, tá grudando.
quem tá vendo, né? Oh.